Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música ao vivo com a cantora francesa Madalena Trabuco. Aqui no estúdio, o Newton conversa com a Catarina Conte, produtora do Festival de Inverno Experimenta Teatro, que inicia no Instituto Ling aqui em Porto Alegre. E a gente começa com a mostra Fórmulas Abstratas do artista Nelson Vigger, em cartaz na Fundação Vera Chaves Barcelos, em Viamão. Diferentes equações matemáticas feitas com giz sobre um quadro negro inspiraram o novo trabalho do artista. O Nelson diz que é um acerto de contas com a matemática, que ele nunca foi um bom aluno em matemática e ele não é até hoje. Isso para nós, desde o programa educativo da Fundação, é interessantíssimo. É, poder abordar a matemática e brincar com a matemática é uma forma lúdica de poder vencer, às vezes, desafios. É, esse trabalho vem de um pensamento abstrato do artista. A abstração permanece em toda a trajetória da carreira dele, trabalhando com escultura, trabalhando com pintura e trabalhando agora com fotografia. O que nós estamos vendo é o formato do quadro negro, não necessariamente no tamanho exato desse quadro, pela alteração que ele faz no computador dessas imagens digitais captadas por ele. Agora, para você chegar a essa permissão que ele teve na universidade e poder trabalhar sobre os quadros, nós pensamos também, por que não convidar os professores ou cientistas dessas áreas e compartilhar conosco essas experiências? Nós já trabalhamos, por ocasião da exposição Fotografia Transversa, essa introdução das novas tecnologias que hoje perpassa todos nós. A comunicação se faz de forma diferente, os tempos são outros. No próprio vídeo, numa fala do Nelson, ele comenta de não temos tempo para pensar. Por outro lado, eu acredito que ele é um jovencíssimo homem de seu tempo, onde ele faz com um excesso de velocidade, de processamento desse próprio pensamento, o uso das tecnologias. E no mezanino da Sala dos Pomares ainda pode ser vista uma coleção de obras de outras épocas do artista. Um artista que nasceu no Rio Grande do Sul, e que foi em 1966 para a Alemanha e vive lá até hoje. Ele vem periodicamente, quase todos os verões. E ele retoma seu trabalho. Ele fez uma carreira brilhante quando bem jovem, não é? Ele ganhou prêmios tanto no Brasil como na Alemanha e também na Áustria, principalmente. Ele ganhou um prêmio de pintura como aluno do Vedova. E foi para Veneza trabalhar com Vedova no seu ateliê. Depois retorna a Munique e trabalha em galerias e convive com maiores figuras da época. Inclusive trabalhou na famosa Galeria Art in Progress, com exposições de Rauschenberg, Cristo, que envolveu toda a galeria, e Citomble e outros, Andy Warhol, por exemplo. E agora nós falamos de artes cênicas. O Festival de Inverno Experimenta Teatro vai promover uma série de apresentações de peças aqui do Estado no Instituto Ling, em Porto Alegre, até o dia 30 de agosto. E nós recebemos a Catarina Conte, ela que é produtora executiva do festival e também uma atriz de um dos espetáculos. Tudo bem, Catarina? Tudo bem. Que legal te receber aqui para falar sobre esse festival. E qual é o diferencial desse evento? Então, o Experimenta Teatro surgiu como um movimento. O Festival de Inverno é a primeira manifestação desse movimento, que a gente pensou assim, que nós da Cômica Cultural, a gente pensou que Porto Alegre está vivendo um momento muito legal, em que as pessoas estão cada vez mais consumindo cultura, mas elas não querem só consumir cultura, elas querem consumir cultura, querem ver gente, querem trocar ideias, querem dialogar. Todos os dias tem um montão de eventos por aí nesse estilo, e a gente pensou, como é que poderia trazer isso para o teatro? E aí, em janeiro, eu fiz a minha peça Como Sobreviver ao Fim do Mundo, lá no Instituto Ling, dentro do Porto Verão Alegre.
E eu tive uma experiência muito positiva, porque eu vi que o Instituto Ling é um público diferenciado que geralmente não vai no teatro. E aí, numa possibilidade de parceria com eles, a gente pensou, vamos fazer essa mostra. E daí é a mostra Experimenta Teatro, que propõe que leve um público ao teatro que geralmente não vá, e também o público que vai ao teatro, né, dando opção para todo mundo. A gente está vendo algumas imagens do espetáculo. É. E também dentro da proposta do evento e do festival, a questão da estética, né? E que teatro é esse? Que teatro contemporâneo está sendo feito em Porto Alegre? Vocês também estão dialogando com o público e apresentando o público espetáculos que têm uma experimentação de linguagem. Exatamente. A gente tentou, dentro do setor de experimentação, ter várias opções para contemplar todo tipo de público. Por exemplo, a mostra começa com o stand-up drama. Por que o stand-up drama é experimental? Porque é um espetáculo que só faz uso do texto. Hoje em dia, isso é experimentalismo também. E é muito legal Margarida Leone Peixoto, Samuel Reginato, Pedro Tergolina, a Patsy Secato, Jaime Ratinecas. São só histórias dramáticas. É muito bacana o espetáculo. Depois vem o Toda Criança Que Fui, que é uma peça super experimental, com uma pitada de autobiografia de um artista que saiu lá do Departamento de Arte Dramática, o Júnior Cifuentes. Ele apresentou esse espetáculo ano passado, lá no DAD, e foi um sucesso, lotou todas as sessões, todo mundo ficou louco. É muito bacana. Depois vem o Viral, da direção do Denis Gosch, do Daniel Colin, que é um espetáculo monólogo maravilhoso, baseado nas histórias do Chuck Palahniuk? Ah, enfim, é o cara do Clube da Luta. É um espetáculo maravilhoso, eu adorei. Por isso que a gente convidou eles para participar. Depois vem o meu, que é o Como Sobreviver ao Fim do Mundo, direção do Kevin Bresolin, que é um monólogo de uma mulher que espera alguma coisa acontecer o tempo todo, e nem que seja o final do mundo. Que também foi meu trabalho de conclusão dentro do Departamento de Arte Dramática. E a mostra finaliza com o Beckett Beyond, que é um espetáculo do Júlio Conte, que mescla psicanálise com teatro. Então, o encontro do Samuel Beckett com o Wilfred Bion, que é um dramaturgo e um psicanalista da história. O Júlio Conte vai estar em cena, a gente vai dividir palco, vai ser bem legal. Então, a mostra ela é bem versátil, né? Ela vai contemplar vários tipos de espectadores. E uma outra questão interessante, como você falou no início, que são esses debates que vão acontecer em alguns momentos, né, dessas apresentações. É. E são convidados especiais? Sim, essa é a minha parte favorita, tá? Porque eu acho que é isso que é o diferencial do Experimenta Teatro. Que todas as peças, o stand-up drama na estreia e as outras nos domingos, tem a programação direitinha ali. Vão ter diálogos experimentais, que a gente vai abrir a conversa entre público e cena, com convidados que vão fomentar a discussão. E depois dessa discussão, vai ter uma degustação de vinho Sauton, porque a gente achou bom inverno, o pessoal vai sair de casa, é um frio. Que delícia poder ver uma peça, dialogar a respeito e ainda degustar um vinho e ir para casa. Então, ainda é um programa, mais, né? Porque, na realidade, quando a gente sai de um espetáculo, sempre vai para um bar, vai jantar com um amigo que viu também e depois essa experiência, né, espectatorial, ela prossegue, né? Exatamente. Prossegue nesse diálogo. E é para aproximar o público mesmo, porque as pessoas têm um pouco de medo do teatro e não sabem que o teatro que está sendo feito hoje em dia, ele é para o mundo de hoje, ele tem o ritmo de hoje. Então, é isso, né? Mais uma tentativa de chamar o público. Catarina, e a Cômica Cultural prossegue com os cursos que vocês dão sempre, né? Lá na sede da companhia, que fica onde? Isso, a gente tem uma sede lá no Oswaldo Aranha, 1070, do lado da Lancheria do Parque. Agora a gente está com um espaço ampliado e a gente tem vários cursos anuais que dá para entrar sempre. Enfim, tem que acessar comicacultural.com.br e daí fica ligado na programação. Legal, muito obrigado pela tua participação aqui. Muito sucesso obrigada. No festival. Tá certo, valeu. Lembrando então que o Festival de Inverno Experimenta Teatro acontece de 10 até o dia 30, de 10 de julho até o dia 30 de agosto e você tem todas as informações no site do Instituto Ling. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo. Sans passer
Les hommes qui nous offraient des roses se sont-ils fanés en pensant à autre chose? Où sont allés les amoureux des jolies choses? Se sont-ils piqués sur les épines des justes causes? Et les élans d'amour, est-ce que ça va de soi? Je les cherche tout autour, est-ce que ça vient de moi? J'aimerais tellement que le monde soit comme ça. J'aimerais tellement un beau riche peu d'un chat. J'aimerais tellement, tellement. Où sont passés les amants de la liberté? La police du cœur ne fait jamais de prisonniers. Où sont allés les hommes qui nous ouvraient la porte? Se sont-ils usés à trop jouer des lettres mortes? Et les élans d'amour, est-ce que ça va de soi? Je les cherche tout autour, est-ce que ça vient de moi? J'aimerais tellement que le monde soit comme ça. J'aimerais tellement un beau riche peu d'un chat. J'aimerais tellement, un pouco de esperança, un pouco de esperança, un pouco, la la la, la la la, la la la. Nosso som ao vivo de hoje com a cantora francesa Madalena Trabuco, que se apresenta na abertura do encontro França-Brasil, que segue até a sexta-feira aqui em Porto Alegre. Seja bem-vindo a Porto Alegre. Obrigada, muito obrigada. Estou muito feliz de estar aqui, realmente, muito. Bom, agora a gente falou, acabou de te anunciar como uma cantora francesa e tu falaste em português, como o pessoal bem deve ter entendido em casa. Mas tu tem essa origem, justamente isso, teu trabalho mistura o português, o inglês, o francês, né? Isso mesmo, eu sou de origem portuguesa, nasci em França e costumo cantar com as duas línguas, sim. Uma ideia de mostrar essa fala, ou esse som do idioma português dentro da Europa, né? Isso tem rendido bons frutos para ti, né? Sim, sim, faz... Acho eu a diferença, não é? De cantar o que nós somos realmente. Está dentro do meu sangue, faz parte da minha história, o Portugal. Portanto, gosto muito de falar e muito de cantar em português, sim. E a experiência de estar no Brasil? O Brasil, de uma certa forma, entrecruza essa questão das culturas todas e tu traz alguma coisa na tua musicalidade também, algumas referências brasileiras, né? E estar no Brasil agora, como é que está sendo? Adoro a música brasileira. Ouvi muito Bossa Nova, ouvia muito o Djavan, a Maria Bethânia, o Gilberto Gil. Adoro mesmo a música brasileira. Para mim, enriqueceu-me muito musicalmente. E gosto muito também do reggae brasileiro. Adoro o reggae brasileiro. E ouvi muito nova Natty Roots, Cidade Negra. São bandas, para mim, que são referências mesmo. Bom, é interessante porque tu também trabalha essas questões culturais do espaço de onde tu vem, mas tem esse cruzamento global, né? O reggae também, na França e em Portugal, também te interessa bastante esse reggae que está sendo feito na Europa também, né? Exatamente. Para mim é bom, é uma mistura, não é jamaicana propriamente, é uma mistura de um reggae europeu e também que vem de lá, que vem daqui, não é? Bom, então vamos fazer mais uma música, por favor. Sim, com muito prazer. Obrigada. J'pétard, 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 j'pétard la terre. Au final, est normal. J'pétard, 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 j'pétard la terre.
Afinal é normal. Petit poisson ne va plus à la mer. Il reste au courant du marché des affaires. Petit oiseau s'arrête à la frontière. Il chante un air qui n'est plus très clair. La terre voudrait nous dire, calmez-vous un instant et parlons du futur présent. Respectez, respectez-moi. Après tout, c'est normal. Protégez, protégez-moi. Ou je fais un scandale. Respectez, respectez-moi. Après tout, c'est normal. Protégez, protégez-moi. Ou je fais un scandale. Petit mouton, mange-t-il de l'herbe verte? Il n'a pas l'air vraiment dans son assiette. Petit garçon, réponds à la devinette. Qu'est-ce qui est rond et fatigué qu'on l'embête? La terre voudrait nous dire, calmez-vous un instant et parlons du futur présent. Respectez, respectez-moi. Après tout, c'est normal. Protégez, protégez-moi. Ou je fais un scandale. Respectez, respectez-moi. Après tout, c'est normal. Protégez, protégez-moi. Ou je fais un scandale. Et à nossa mãe et à nossa terra. Respeitar a vida é respeitar o mundo. Do norte até o sul temos que acordar. A terra quer dizer acalma seu momento. E podemos então falar do futuro agora. Afinal é normal. Respectez, respectez-moi. Ou je fais un scandale. Protégez, protégez-moi. Après tout, c'est normal. Que bacana! E quem também está aqui conosco no estúdio da Estação Cultura é a Jaqueline Dreyer. Ela que é presidente da Associação Sol do Sul, que idealizou o evento. A associação fica sediada em Paris, é isso, exatamente, Jaqueline? Exatamente, Paris. E qual é que é a proposta desse encontro? Na verdade, isso vem já de uma proposta de um movimento cultural internacional que deseja promover entre Rio Grande do Sul e Paris, né? Então, nós temos em Paris, basicamente, o Festival do Rio Grande do Sul, que tem já esse movimento que está indo para a terceira edição. E agora a gente está fazendo um movimento contrário, trazendo também essas oportunidades, né? Oferecendo essas oportunidades para os músicos de Paris também, para a cultura toda. É um momento de troca, né? E essa programação vai além da música, né, Jaqueline, aqui durante o evento. É, como o Festival do Rio Grande do Sul de Paris, aqui no primeiro encontro França-Brasil, a gente também tem interesse de diversificar a programação para poder dar uma amplitude de conhecimentos e de informações. Então, a gente vai ter conferências que abordam sobre questões sobre turismo, né, questões sobre a artes, questão né, sobre a música. A gente trouxe Madalena Trabuco, tem o Plantu, que também é um cartunista, né, importante, que está falando sobre a liberação de imprensa. Então, a gente tenta fazer uma mescla de tudo. Tem pessoal de Pelotas que estão participando, promovendo também essa passagem dos franceses que aconteceu em Pelotas, que acontece e que é importante para o sul do Brasil, né, manter esse trabalho. Enfim, é bem diversificado, é bem variado. Bom, na área da música, tem também a participação da cantora Ana Lonardi. A abertura é quando? A abertura oficialmente é dia 7. Às 19 horas, na Casa de Cultura Mário Quintana, que a gente vai ter a oportunidade de ter a Luana Pacheco, né, Ana Lonardi e Madalena Trabuco, acompanhada de Christian e de Heron, que é um acordeonista que não pôde estar presente. Que legal. Madalena, como é que tem sido para você esse encontro, né, com a cultura aqui no Rio Grande do Sul? Você que é de origem portuguesa, né? Eu vi que você também canta algumas músicas, várias músicas, né, brasileiras nos seus shows em Paris, na França, enfim. E aqui está com o Christian,
Como é que tem sido para você? Fez um show já na Livraria FNAC, né? Sim, sim, tocamos na quinta-feira 2 de julho e o encontro é fabuloso, realmente. Eu acho o Cristian muito bom, é um músico muito bom que vocês têm aqui. É uma honra de tocar com ele e com o Heron Rufino também, o acordeonista, e o Valdenir Gonçalves, que está no carrão. E é um orgulho para mim, eu adoro estar aqui. Eu estou muito bem recebida. Muito bem mesmo, e sempre foi um sonho para mim vir para o Brasil, não é? Apresentar o meu repertório, o meu primeiro álbum, e agora vou trabalhar também, estou a trabalhar no segundo álbum, vai ter estreia em 2016 ao nível internacional, e gostava muito de voltar para o ano apresentar. Olha, gostava muito. Então, esses encontros com certeza vão prosseguir. O próximo encontro em Paris, da cultura gaúcha em Paris, vai ser quando? O terceiro Festival do Rio Grande do Sul acontece do 14 ao 20 de setembro, em Paris mesmo, né? Eu gostaria de lembrar que o Cristian, ele participou da nossa segunda edição, e o bacana dessa riqueza cultural, dessa troca, é que hoje ele está participando do primeiro encontro, acompanhando Madalena, que não pôde vir com seus músicos, e que se adaptaram muito bem, e assim a gente vai fazendo o movimento do vai e do vem, e é para isso que nós estamos aí, né? Realizando França Brasil em Porto Alegre. Legal, muito obrigado pela participação de vocês aqui na Estação Cultura. Lembrando então que o festival acontece, o encontro França Brasil acontece lá na Casa de Cultura Mari Quintana, e você tem todas as informações aí no nosso site. A abertura é amanhã, 7 horas da noite. Hoje, só para acrescentar, nós temos, né, às 19h30, Jean-Pierre Guy falando sobre turismo. O olhar cruzado do francês com o turismo brasileiro na loja FNAC. Legal, muito obrigado pela participação. Imagina. De vocês. Legal. E a gente encerra, é claro, com a música da Madalena aqui no Estação Cultura. Muito obrigado. Obrigada, eu agradeço mesmo. Nous embarquerons ce soir même, dessine au tableau le pays que tu préfères, ça c'est face à l'eau. On verra si on touche terre, on verra si on touche terre. Oh, oh, oh. L'invitation au voyage, Marseille-Porto à la nage, c'est toujours mieux si tu viens avec moi. Quiero viajar contigo, l'invitation au voyage, quand est-ce qu'on se met à l'eau, à l'eau, c'est toujours mieux si tu viens avec moi. Quiero viajar contigo, quiero viajar contigo. Mettez vos chapeaux, du soleil au déjeuner, rangez les drapeaux, faites-en des voiles pour naviguer, laissons de côté le détroit de Gibraltar, l'Espagne olée et le Portugal au hasard, et le Portugal au hasard. Oh, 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 l'invitation au voyage, Marseille, Porto à la nage, c'est toujours mieux si tu viens avec moi. Quiero viajar contigo, l'invitation au voyage, quand est-ce qu'on se met à l'eau, à l'eau, c'est toujours mieux si tu viens avec moi. Quiero viajar contigo, quiero